O gente, o Brian, a Bluba, FZ joga, comentou faz o Sniflis assistiu as aventuras da Rebeca Abravanel, e ficou bom, por favor. O que foi, meu filho? Eu posso assistir as aventuras da Rebeca Abravanel? Pode ir. Ô, mamãe! O que foi, minha filha? Eu posso assistir Brian Bluba joga, por favor. Você não assistir Brian Bluba joga. Se você quiser, assiste Roda Rosa Kitty. Aê, mãe, eu vou assistir Brian Bluba joga sim, senhora. Eu vou assistir Brian Bluba joga. O programa a seguir é livre para todos os públicos. Somos seus amigos, vem com a gente aqui no Rodinho. Mais rápida que o Frank. Isso aí! Uhul! Vai, Lexi! Muito divertido! Ó, gente, só a irmã GGC está brava com a Rebeca. Eu não acredito que você está assistindo o Brian Bluba joga. Eu vou contar na sua mãe. Ô, mamãe. O que foi, meu marido? É porque meu filho assistindo Brian Bluba joga. Ô, Rebeca! O que foi, mamãe? Pode desligar a TV e para assistir Brian Bluba joga. Eu não vou para assistir Brian Bluba joga. Ah, é? Eu vou desligar a TV. 1, 2, 3. Vai, Lexi! Uhul! Ô, mamãe, por que você desligou a TV? É porque você vai ficar de castigo sem videogame. Tá bom, mamãe, eu vou ficar de castigo. Você está de castigo porque você assistindo Brian Bluba joga. Eu vou tocar a porta. Eu toquei a porta e você vai ficar de castigo amanhã.
Fim.